qualquer atitude pode ser uma lição de vida para qualquer ser humano. Eu estou almoçando, não pode faltar, mas o que mais me surpreendeu foi a atitude daquele cachorro, que mesmo não raciocinando, tem a consciência de que ele não pode entrar, porque aqui é um estabelecimento onde as pessoas se alimentam. Infelizmente, tem pessoas que agem totalmente diferente de um animal como esse, que não tem o raciocínio. Ele entende que se ele entrar, ele está entrando no local que não é permitido a ele. Aí eu te pergunto, o animal, ele raciocina ou não raciocina? Me responde você.